iniciando mais um vlog por aqui. E fazia tempo que eu não trazia o mozão e o vlog. Esse ano eu acho só que ele apareceu em alguns vídeos. O ano passado também, no finalzinho. Enfim. Foi esse ano. É, hoje saiu um, mas antes de hoje. Acho que não, né? Não. Hoje eu tô aqui então pra mostrar o terceiro livro do desafio de ler um livro por dia durante uma semana, livros de capa branca, e aí eu vou forçar a mozão a ler um livro em um dia também. É, eu já tô lendo um livro, não tem capa branca, mas tem branco na capa, que é esse livro da capa muito bonita, sobre os ossos dos mortos. Ele é um, se eu não me engano, é um romance policial também, que aborda muitas aborda uma temática assim de proteção dos animais, de como que o ser humano é destrutivo e tudo mais. E eu até agora eu achei muito interessante. Tem vários pontos assim que a gente pode refletir. E alguns pontos assim que também eu fiquei meio, para que essa informação tá aí? Mas enfim. Esse livro eu ganhei de presente de amigo secreto e mozão tá lendo antes de mim. Mas eu quero ler ele breve, em breve também, porque eu gosto muito dessa capa aí, por ser de animaizinhos e tal, eu quero muito ler. Esse passarinho aqui sou eu na vida. Triste e solitário. Solitário? Beleza. O terceiro livro que eu escolhi para o desafio é A Caça, que também é uma pegada aí mais de thriller. E o mozão começou a ler esse livro uma vez, né? Abandonei, acho um saco. Assim, eu acho com esse começo, eu tô na página 80, alguma coisa do tipo. E aí, quase chegando na metade. E aí, os protagonistas são adolescentes. E assim, logo no começo do livro, a personagem ela já fala que ela é assassina. Então, assim, não tem muito mistério de quem é o culpado. E eu gosto disso, porque eu não gosto de ficar com aquele segredinho ali o livro inteiro e só descobrir no final. Eu gosto de saber tudo o que tá acontecendo. Então ela não gosta de thriller policial. Sim, mas tipo, Mr. Mercedes, por exemplo, a gente sabe quem é o assassino, por isso que eu gostei. É diferente, mas pode se encaixar. E aí, a história começa em uma escola, que é uma escola particular na Inglaterra? É na Inglaterra, né? É, onde tem castelo é Inglaterra, É. Na Escócia também tem, na Espanha também tem. né? É, mas é Inglaterra. Finge que é Inglaterra. Se passa em uma escola então particular na Inglaterra, e aí os alunos dessa escola são parentes distantes de realezas assim lá do século 14, 15, 16. Então são famílias muito ricas e aí esses adolescentes têm esse parentesco com princesas e condes e duques, essas coisas tudo que a gente conhece de romance de época. E aí essa protagonista, o pai dela é cineasta, ele faz documentário tipo pro Animal Planet, e a mãe dela era roteirista ou figurinista, alguma coisa assim, e abandonou ela quando ela era bebê. E aí o pai dela tem a chance de fazer um documentário na América do Sul lá sobre morcegos e deixa ela nessa escola porque ela ganhou uma bolsa. E aí, Inglaterra. E aí ela chega lá e tem o grupinho dos populares, né, que sempre tem no nessas coisas de escola de ensino médio. E o nome dos populares do grupinho deles é Os Medievais. E aí, por que que eu tô gostando desse livro? Porque tem essa pegada desse negócio de Idade Média. E Não. tem sim, porque as famílias são tradicionais e tal. E aí uma coisa na escola, tipo, a escola é religiosa e eles proíbem eletrônicos. Então tem o pessoal selvagem e o medieval. O pessoal selvagem é tipo rejeitado por lá, porque é o pessoal que gosta de ficar no celular o tempo inteiro, telefone, televisão, computador. E os medievais são os adolescentes que ficam lá lendo livros e estudando, fazendo aula de teatro, jogando esportes, nada a ver. Aí ela vai receber um convite para uma festinha, um encontro aí tradicional também, que o grupo dos medievais faz na época das férias, e se chama Caça, Tiro e Pesca. Tiro, caça, pesca, caça, tiro, pesca. Não lembro disso, Não sei não. a ordem, mas ela recebe esse convite e aí ela vai e alguma coisa vai acontecer no meio dessa festinha e ela vai ser em parte culpada por isso, porque não vai ser só ela, tem outras pessoas envolvidas. E eu tô gostando bastante porque, primeiro, eu já sei quem foi. Segundo, os personagens são jovens, então para mim é muito mais fácil me identificar ali com os personagens do que em thrillers que mozão lê, por exemplo, que, sei lá, o assassino tem 30 anos, o investigador tem 40 e as pessoas envolvidas estão ali nessa faixa de idade. E aí eu acho que eu vou me
conectar muito mais com a história. Então, eu tô gostando bastante nessas 80 páginas. O livro tem 200 e pouquinho. E eu pretendo terminar ainda hoje, talvez. Eu comecei ele na live de hoje de manhã, 8 horas, no canal lá do Gabriel. E aí eu continuei lendo na live da tarde no canal da Yasmin. E agora eu não tô na live, mas eu tô aqui deixando ela aberta pra poder, né, apoiar. E 238 páginas o livro tem. E então eu vou fazer uns sprints de leitura com o Mozão. E aí a gente vai assistir o anime da Annie de Green Gables, né? Não, isso aí eu passo. Eu vou começar a assistir o anime da Annie de Green Gables, porque eu não vou reassistir a série pela quarta vez, então vamos assistir um negócio diferente. Mas da mesma história. É isso. Bora ler. Bora ler. Primeiro livro empacado do ano, A Caça, da M.A. Bennett. E eu já pensei em abandonar esse livro umas 3 vezes enquanto eu lia. Inclusive, na primeira live do dia que teve hoje, foi lá no meu canal, e aí eu falei sobre isso. E porque assim, aqui a gente tem um mistério aí. Logo no começo do livro a gente sabe que a protagonista é assassina. Só que a gente vai descobrir ao longo do livro o que aconteceu, o que ela fez, quem eram as pessoas envolvidas. Não foi ela que fez aquilo sozinha. E aí o livro é dividido em algumas partes. Então a primeira parte é uma introdução aí, a apresentação dos personagens, do que vai acontecer. E aí a segunda parte é a caça. A terceira parte é tiro, porque o lugar para onde ela foi, a casa lá de um dos colegas da escola dela, eles moram num lugar assim que é cercado por floresta, e aí ele pratica caça, tiro e pesca. Então tem umas partes que tem o nome dessas atividades que eles vão fazer lá. E aí na parte da caça foi muito difícil de ler, porque eles vão caçar um cervo, e aí eles descrevendo as coisas que eles vão fazer com o cervo. E algumas opiniões assim um pouco contraditórias, opiniões, pensamentos dos personagens um pouco contraditórios. Eu falei que você não ia sair depois que eu fechasse a porta. E aí, ela falando que tem assim, eu não consigo nem me expressar direito do tanto que esse livro mexe comigo. Mas nessa mansão aí do colega de escola dela, para onde ela foi, tem um monte de cabeças de cervo e chifres de cervo espalhado, pendurado nas paredes, porque são anos e anos dessa tradição aí da família dele, que eles caçam os cervos e, enfim, esse tipo de coisa. E aí tem uma cabeça de cervo pendurada na cama dela, ela fica conversando com essa cabeça de cervo. E aí na hora dos jantares lá, e ela come as carnes e tal, e fala que se sente mal por causa disso, mas continua comendo. E aí ela pensa assim no que os animais passaram, né? E aí quando ela vê o cervo ali vivo e depois as pessoas matando o cervo, e aí ela percebe que os animais que ela tá comendo uma vez foram vivos e tinham uma vida ali, eles tinham a vida deles ali na floresta e tal, com a família deles, e aí agora ela tá comendo eles. E tem uma parte também no café da manhã que parece que tem um negócio lá, uma comida típica que é feita com sangue de animal, e aí ela fala que se sente mal, mas ela come mesmo assim porque tá em clima de caça, e aí ela tem que comer comidas sangrentas para poder entrar no clima da caça. Eu fico, não, você não precisa comer comida sangrenta para entrar no clima da caça. Você não precisa caçar. E agora tá tendo também uma competição para ver quem mata mais pássaros, eu falo passarinhos, eu falo pássaro, pássaros. Na hora de contar quantos passarinhos cada um matou, aí um matou 48, o outro matou 50 e não sei quantos. Tipo, vocês mataram 100 passarinhos em quê? 2 horas? Pra que isso? Ninguém vai comer 100 passarinhos. Nem tem gente suficiente morando na casa para comer 100 passarinhos. Tá complicado. Eu não quero nem ver o que que vai vir aí na parte da pesca. Deixa eu ver se eu tô perto. Ó, tem uma parte da pesca então que começa na página 165 e eu tô na página 129. E tá me deixando muito incomodada esse livro. Eu não consigo ler muitas páginas de uma vez, porque eu leio essas partes assim, aí eu fico pensando, tipo, o que eu tô fazendo da minha vida lendo esse livro, passando raiva desse jeito. Então, é isso.
Fiz algumas marcações aqui. Ah, uma coisa que eu tô gostando bastante também, porque eu sou uma pessoa muito curiosa em relação a esse tipo de coisa, que é tipo, em relação à ancestralidade, descendência, gerações antigas, enfim, esse tipo de coisa. Saber a história da sua família. E aí aqui os personagens têm uma ligação muito forte com isso, porque são famílias bem tradicionais, então o cara, ele sabe dos membros da família dele desde lá do século XIII ou até mesmo antes disso. Então ele tá conversando com alguém, aí ele fala porque fulano, eu nem sei o sobrenome dele, mas Valancourt, eu acho que é assim que fala. Aí fulano Valancourt usou essa armadura quando trouxe a Vera Cruz e não sei o quê, e a sombra, e aí o cara falou que ia construir igreja na sombra, e aí deu o nome da cidade onde está a mansão que eu moro. E falando das partes que foram anexadas lá na construção da casa dele ao longo das gerações das famílias. E tudo bom. Tanto de informação que ele sabe sobre a família dele. E essa parte eu tô gostando, assim, porque eu tenho curiosidade de saber mais, assim, sobre a minha. E é isso, por enquanto. Eu li 128 páginas, pareceram que foram 300. Como eu já disse, a diagramação desse livro não ajuda. A personagem, ela é chata, ela vai falar das coisas, ela fala de um jeito chato. E eu não tenho vontade de saber mais o que que tá acontecendo. Ó, tem muitas páginas, assim, inteiras de texto, sem, não tem muito diálogo, então fica cansativo. E aí, não sei, vai começar uma outra live daqui a pouco, eu não sei se eu vou entrar nessa ou na próxima, porque ainda tem algumas coisas que eu preciso fazer. Mas eu queria muito terminar esse livro logo, porque eu não queria começar o ano abandonando o livro. Eu quero descobrir o que que ela fez, então essa é a única coisa que tá me mantendo presa aqui nessa história. Mas o livro em si tá me incomodando muito. É isso que eu tinha para atualizar sobre essa leitura. Um livro que era pra eu ter lido em um dia. Eu já tô no terceiro, segundo dia de leitura dele. Triste. Triste não, mas tava me incomodando porque o desafio era pra ler um livro por dia e esse livro aqui me fez empacar. E aí hoje eu tenho que terminar ele, ler um outro que ficou pra trás e já ler o livro que seria o livro de hoje. Ou seja, eu vou ter que participar de todas as lives possíveis que eu conseguir depois que eu terminar de fazer as coisas por aqui para conseguir terminar essas leituras. Sem falar das leituras conjuntas que eu peguei pra tentar colocar as metas em dia e não consegui, então eu vou ter que fazer isso também. Mas aqui eu não vou atualizar sobre as leituras conjuntas. Eu vou atualizar sobre elas no vlog semanal, normal. Então assistam esse vlog também para saber um pouco mais sobre As Brumas de Avalon e Malfenders. Então, para finalizar o vlog deste livrinho aqui, a primeira decepção do ano. Sim, foi bem rápido até, né? Primeira decepção aí na primeira semana do ano. E esse vídeo, esse vlog foi tipo aquele meme, o início de um sonho e deu tudo errado. Claro, no começo do vlog eu falando que eu tava empolgada com esse livro, que eu tava me conectando porque tinha uns negócios medievais e aí os personagens eram jovens. E aí chegou no final, foi só isso. Eu até falei na live de leitura, quando eu tava terminando, eu nem tinha terminado já e eu já tava decepcionada, porque a revelação não acontece logo no final. Inclusive, achei que as últimas 30 páginas foram um pouco desnecessárias, não precisava ter acrescentado tudo aquilo de história, foi muita enrolação. Acho que, tipo, a autora meio que fez isso pro livro ter mais páginas, eu não sei. Enfim, a revelação acontece ali e aí ela fica enrolando, enrolando, enrolando. Até dar mais alguma informação importante que vai trazer o desfecho da história. E o boom, né, da história, o plot, o que aconteceu de verdade, assim, a protagonista nem é culpada pelo que aconteceu e ela fica, começa o livro já falando, eu sou uma assassina. Não, você não é, não, não foi culpa sua o que aconteceu, você não teve nada a ver com aquilo. Enfim, aí ela ficou fazendo alarde lá em cima do que aconteceu e não aconteceu nada demais. Então, assim, o final foi decepcionante, o plot foi decepcionante, o final foi enrolado, não precisava de tudo aquilo, e aí no final de tudo eu dei 2 estrelas. Quando eu cheguei na metade do livro, eu já tava pensando em 2,5 estrelas. Aí veio o plot, aí eu tirei essa meia estrela e ficou 2 estrelas mesmo, e é isso aí. Eu fiz algumas marcações,
Não sei se eu vou passar esse livro para frente, porque mesmo que ele tenha sido ruim, ele mexeu comigo de uma forma. Então acho que eu vou deixar ele aqui por enquanto. E aí eu vejo se eu vou passar para frente ou não. Mas por enquanto não. Então, esse é o veredito final de A Caça. Eu vi que a autora tem outro livro também, mas eu acho que ele não foi traduzido ainda, nem sei se vai. E ele se chama A Ilha, e é de um negócio de jovens assim também. E esse livro ele teve os direitos comprados pela Fox e quem vai produzir ele é o cara que produziu os Jogos Vorazes. Então assim, vai ficar um negócio bem legal. Eu espero que o filme seja mais interessante que o livro. E é isso então. Esse foi o terceiro livro do desafio de 7 livros em 7 dias, que eu demorei 3 dias para ler porque algumas cenas me deixaram bem empacada mesmo na leitura, que eu fiquei bem incomodada. E aí é isso. Vai ser uma resenha mais completa, assim, falando sobre todos os pontos negativos que eu encontrei. Positivos foram poucos, eu quero falar mais sobre as críticas que esse livro traz e as cenas, assim, mais desconfortáveis. Então, se você não me segue lá no Instagram, o link tá aqui no box de descrição pra você ir lá me seguir e ficar sabendo aí uma resenha completinha do livro. E mais organizada, assim, meus pensamentos mais organizados, porque aqui foi uma bagunça. Então, se você ainda não deixou o like nesse vídeo, por favor, faça o favor de deixar o like e se inscrever se você ainda não é inscrito e ativar as notificações para ficar sabendo sempre que sair vídeo novo por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Tchau!